来的。Let's go.
de saco cheio dessa merda. Finalmente chegou à sua altura, Sadler. Um monstro incompleto. Mas vou ter que terminar o nosso encontro. O problema não sou eu, é você. Dá um corpo sangrado. Eita, que merda você tá fazendo? Nada pessoal, Leon. Luiz e eu tínhamos um acordo. Não se preocupe, eu vou cuidar bem dele. A carona chegou. Você vem? Acho que a gente sabe muito bem. É aqui que a gente se separa. Entendi. É melhor se apressar. Gracinha. Até a próxima, Leon. Quem sabe? Eu não tô entendendo. Por que ela... Vamos nessa. A ilha vai explodir. Vai o quê? É. Beleza, vamos vazar. Ainda não saímos daqui. O que está acontecendo?
não são nada agora que o mestre se foi. Pra eles, acabou. Legal. Nada mal ainda. Puxa, adrenalina! Tá doido! Então vai amar isso. Você tá bem? Ai, sei lá, isso foi insano. Missão cumprida, né? Missão cumprida. Quando estiver em casa. Obrigada por me salvar. Não há de quê. Sabe, posso te elogiar pro meu pai. Te pôr pra ser meu guarda-costas, se te interessar. Você não precisa de mim. Já provou que sabe se virar. Mas uma aula de segurança com faca cairia bem. Bem, vamos pra casa. Pra Condor 1, tá me ouvindo? Responda! Eu disse responda, isso tá ligado? Leon! Leon, vocês estão bem? Cadê vocês? Responde! Thank you.
Me transfere. Eu obtive o âmbar. Excelente. Só uma pergunta. O que você planeja fazer com isso? Eu não pago você para fazer perguntas. Você só precisa saber que um novo dia está raiando. Uma centena dará vida para que um possa viver. Eu estou acelerando essa mudança. Então, estamos falando de milhões de baixas. Bilhões. Que ambicioso. Vamos mudar a rota, agora.